Cultivar almeirão em casa é uma ótima maneira de ter folhas frescas e amargas à disposição, ideais para saladas e pratos quentes. O almeirão é uma planta resistente e fácil de cultivar. Aqui está um guia completo para ajudá-lo a plantar e cuidar do almeirão. Escolha do tipo de almeirão: Variedades Existem várias variedades de almeirão. Como o almeirão roxo e o almeirão branco. Escolha a variedade que melhor se adapta ao seu gosto e ao clima da sua região. Preparação do solo: Localização: O almeirão precisa de bastante luz solar, idealmente 6 a 8 horas por dia. Escolha um local ensolarado no jardim. Solo: Prefira solos ricos em matéria orgânica. Bem drenados e com pH entre 6,0 e 7,0. Plantio: Sementes: O almeirão é geralmente cultivado a partir de sementes. Plante as sementes diretamente no solo após o último risco de geada. Espaçamento: Plante as sementes com 1 a 2 cm de profundidade e mantenha um espaçamento de 30 a 40 cm entre as plantas. Plantio em vaso: Tamanho do vaso: Se for plantar em vaso, escolha um vaso com pelo menos 20 a 30 cm de diâmetro e profundidade, e com foros de drenagem. Substrato. Use um substrato rico em matéria orgânica e bem drenado, misturando terra comum com composto ou húmus de minhoca. Cuidados com as plantas. Rega. Mantenha o solo uniformemente úmido, mas evite encharcamento. O almeirão precisa de regas regulares, especialmente durante períodos secos. Adubação. Adube a cada 2, 4 semanas com um fertilizante balanceado ou adubo orgânico para promover o crescimento saudável. Poda e colheita. Colheita de folhas. Você pode colher folhas individuais conforme necessário, cortando as folhas externas primeiro e deixando o centro da planta intacto para continuar crescendo. Colheita completa. Para a colheita completa, Espere até que as plantas tenham atingido um tamanho adequado. Corte a planta inteira na base. Controle de pragas e doenças. Inspeção regular. Verifique regularmente a planta para sinais de pragas como lesmas, caracóis, pulgões e lagartas. Métodos orgânicos. Utilize métodos orgânicos, como óleo de neem. Sabão inseticida ou barreiras físicas para controlar pragas. Mantenha o jardim limpo e livre de detritos para prevenir doenças. Dicas adicionais: Clima: O Almeirão prefere climas amenos, com temperaturas entre 15 graus Celsius e 25 graus Celsius. Em climas mais quentes, Plante o almeirão em áreas que recebem sombra parcial durante a parte mais quente do dia. Rotação de culturas: Para evitar o acúmulo de pragas e doenças no solo, pratique a rotação de culturas, plantando almeirão em diferentes áreas do jardim a cada ano. Cobertura morta: Use cobertura morta ao redor das plantas para ajudar a manter a umidade do solo e controlar ervas daninhas. Seguindo essas orientações, você poderá cultivar almeirão com sucesso em casa e desfrutar de suas folhas frescas e amargas em diversas receitas.